Então, a medicina me encanta em todos os sentidos. A forma do atendimento, a forma de você olhar para o paciente, a forma de você identificar aquele problema, aquela patologia, poder fazer um diagnóstico, né? Poder fazer várias intervenções com aquele paciente, aquilo ali me motiva bastante. E por que medicina? Porque é uma coisa que me motiva, eu gosto, é uma coisa que me dá prazer. Eu falei antes de ser assistente social, eu era técnico de enfermagem. Então, eu atuei bastante antes de eu conseguir fazer minha graduação e eu tive muito contato com o médico. Então, a medicina me encanta em todos os sentidos. A forma do atendimento, a forma de você olhar para o paciente, a forma de você identificar aquele problema, aquela patologia, poder fazer um diagnóstico, né? Poder fazer várias intervenções com aquele paciente, aquilo ali me motiva bastante. Então, assim, é lindo, né? Eu sou apaixonado. Apaixonado, converso muito, tenho muito amigo médico. E eles sempre me incentivaram. Eu sei que não é fácil. Eu vou terminar com a idade bem avançada, mas eu vou terminar. Mas é o meu sonho, eu não vou desistir, entendeu? E tu sabe que tu vai ser uma vantagem para ti? Começar mais tarde na medicina? Vai ser uma vantagem. Sei. Me conta, por que lá no início você não quis fazer medicina? Ou esse sonho veio depois? Porque eu acredito que eu precisava amadurecer na minha vida algumas coisas. Eu precisava me encontrar, entendeu? Eu acho que na vida, eu acho que cada pessoa ela tem o seu momento. Tem pessoas que se encontram antes, tem pessoas que se encontram depois. Foi o meu caso, né? Assim como eu, como outras pessoas... Tu não tentou fugir, então? Tipo, eu, por exemplo, eu tentei fugir. Eu toda hora aparecia aquilo, que era o meu caminho, né? E eu tentava fugir, não deu certo eu fugir. Então, foi diferente, apareceu depois. O que eu poderia fazer antes era ter lutado pelo meu sonho. É uma coisa que eu poderia fazer. E assim, eu me arrependo disso. Porque se hoje eu tivesse a maturidade que eu tenho, eu não faria coisas que eu fiz para trás, entendeu? Uhum. Mas eu acredito que na vida a gente tudo começa com degraus e com obstáculos. Todas as profissões que eu passei me serviram de lição para hoje eu ser a pessoa que eu sou, entendeu? Perfeito. Então, independente de eu conseguir entrar cedo ou tarde, é um legado que eu vou levar para minha vida e jamais vou desprezar quem eu fui lá no passado. Eu falei para ele, porque isso vai ser uma construção para minha carreira, né? Eu acredito que isso seja uma parte de um degrau que eu tenho que seguir. Mas, assim, eu falar para você que começar, eu ter que largar uma vida que eu tenho, porque hoje aqui eu moro em São Paulo, eu sou estabilizado, eu moro só. E assim, quando eu falei para minha mãe que eu fui fazer medicina, ela ficou muito feliz, porque minha mãe hoje ela também trabalha na área da saúde. Minha mãe é uma técnica de enfermagem. Então, minha mãe é o maior exemplo que eu tenho na minha vida. Quando a minha mãe era mais nova, ela foi abandonada pelo meu pai. Então, assim, ela não tinha nenhum segundo grau. Minha mãe, ela foi trabalhar de manicure. Eu lembro que ela estudava de noite, foi fazer um curso técnico de enfermagem. Minha mãe não tinha nenhum segundo grau. Primeiro ela foi terminar o ensino médio e ela fez isso para incentivar tanto eu e meu irmão. Então hoje a minha mãe, ela é meu maior exemplo e é o meu porto seguro. Então assim, quando eu falei para ela que eu vou fazer medicina, ela super me apoiou e tipo falou assim, vai fazer, que é o seu sonho. E assim, para mim é muito difícil. Você pensa, um jovem com 28 anos, eu tô com uma carreira para mim bem sucedida, eu tô no ápice da minha profissão, entendeu? Pra então, te ver que não tem nada a ver com dinheiro, né? Não tem nada a ver com dinheiro, pra você ver. E pra mim é uma decisão muito difícil eu largar tudo e voltar a depender da minha mãe, no caso. Porque é uma decisão que eu vou ter que fazer e eu vou depender da minha mãe. E daí tem que pedir apoio. Não tem nada errado nisso. Tem que pedir apoio, isso. Tá? E aí ela me apoiou de braços abertos. Mas é uma decisão difícil, você entende? Você largar um emprego que você já tá estabilizado, sim, que você tem empatia. E ter que voltar a regredir do zero, como se você estivesse caminhando do zero. Mas não é uma regressão que eu estou fazendo para regredir da minha vida para trás. Não, é para começar uma nova jornada. Eu acho que quando você tem um sonho, você tem que abrir mão de algumas coisas. E para a gente que tem uma idade, assim como a minha, de 28 anos, é muito difícil. Porque você quer adquirir sua estabilidade, sua independência financeira, né? Sair da casa dos seus pais. E quando você consegue isso, você vê como isso é bom. E você ter que regredir é uma decisão muito difícil. Eu não sei se você me entende. Entendo. Tanto que a minha estratégia foi sempre viver na miséria, sempre com pouco. Sempre foi a minha estratégia. Por quê? Porque se eu ganhasse mais, ia ser mais difícil. Porque daí o meu cérebro, pô, tô bem aqui, tô ganhando dinheiro, tô trabalhando e tal. E aquele sonho ia ficar cada vez mais. Então, eu fiquei lá embaixo. eu cheguei num ponto da minha vida que eu falei bem assim, se eu não fazer o meu sonho, não tem mais o porquê. Eu amo o que eu faço, só que não é aquilo que eu quero para minha vida. E chega uma época do seu trabalho que você já começa a ficar desmotivado, nada faz mais sentido na sua vida, entendeu? Porque não é aquilo que você quer. Você chega no trabalho, você trabalha desmotivado. É uma coisa que está acontecendo comigo. E eu falei, epa, e não é desde agora. Não é desde agora, porque eu já tenho um pouquinho de tempo de formação. Então, não é desde agora. Eu falei assim, não tá legal isso aqui. Ou eu vou fazer algo para me mudar, ou eu vou ficar aqui me lamentando a vida todinha. E o tempo está passando.